It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down and the storm is on its way. But as long as you're around, everything will be okay. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is. I've been happier than I have ever been. It's safe to say that my love for you is true. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. Isto é assim, termina um vídeo, acaba o outro. Estes dias têm que ser mesmo assim. Tem que ser, porque senão não consigo gravar nada para vocês. Então mal acaba um, tenho que começar outro para conversar um bocadinho com vocês. E no último vídeo vocês viram que já eram 8:15, neste momento são 8:18, ou seja, eu acabei mesmo um e comecei outro. E vou mesmo despachar-me para ir trabalhar. Eu só quero vos mostrar como é que está o dia hoje, porque eu sei que vocês gostam muito de ver. Está tudo branquinho, o meu carro está super congelado. Eu vou ter que usar uma baciazinha para descongelar o carro. E é isso, deixa-me só abrir aqui para vos mostrar. Olhem como é que está. Está super congelado. Olhem o tempo ali, super cor-de-rosa, deixem-me ver. Conseguem ver? Bastante cor-de-rosa. E quase que aposto que se estivesse a chover, que já caíam os floquinhos de neve. Aqui não cai neve assim forte, mas volta e meia caem os floquinhos e eu acho tão lindo. Estou ansiosa que caia. Porque quando cai eu vou logo a correr ver a neve. Então está assim. Estão a ver? Ouvem os corvos? Os corvos aqui são os reis da vila. Eles são centenas deles. Mas olhem ali o carro todo congelado. Conseguem ver ali? Mas está um dia agradável. Até nem se não estou a sentir assim frio. Abri a janela. Não estou a sentir assim aquele frio. Ou sou eu que me estou atrasada, que estou com... estou com calor. Mas pronto, olhem, era só isso e agora vou trabalhar. Mas é claro que eu não posso ir sem o meu cafezinho. Eu já me esqueci do meu café. Eu não vivo sem café. Eu adoro tomar sempre um cafezinho antes de trabalho. Parece que é aquele boost de energia, sabem? Então eu tenho que tomar um cafezinho antes de ir trabalhar. E eu tomo sempre sem açúcar o cafezinho. Então é só tirar e beber. E não consigo mesmo ir sem café. Já me aconteceu de esquecer e depois fiquei o dia todo a pensar no café desconsolada, porque me apetecia o cafezinho. E lá tem uma máquina de tirar café, mas é aquele café. Não é café, para mim não é café, é aqueles copos grandes, sabem? Não é tão bom. E para mim o verdadeiro café é o expresso, sabem? Um cafezinho curtinho. Sem açúcar é o ideal para mim. Eu comprei esta chávenazinha, eu até já fui ver se tinha mais destas chávenazinhas, mas não tem mais, então olha, vou tentar conservar esta o máximo que eu puder, porque ela é muito linda, gostei muito dela.
Então, olha, já estamos no dia seguinte. Quem viu, quem me segue no Instagram sabe que o meu Afonsinho está doente. Ele está em casa, eu estou em casa com ele porque eu aqui não tenho qualquer tipo de rede de apoio. Então, quando ele fica doente ou ele não fica doente, normalmente sou eu que fico em casa com eles. Sou eu que perco o dia. Ontem já saí mais cedo para ficar com ele. Eu hoje estava na esperança que ele ficasse melhor, mas ele continuou com muita tosse, muito gripado, então achei por bem ele não ir para a escola, ficar em casa, e quase certeza que vai ficar até sexta, hoje, que vocês estão a ver este vídeo, em casa, então, porque aqui não é feriado. Então, vai ser isso, porque ele realmente está com tosse, e enviar assim doentinhos e com muita tosse, eu acho que não é o mais correto, sabem? Se pudermos ficar em casa com os miúdos, eu acho que é o ideal. Aproveito agora que aqui não é feriado, mas é feriado em Portugal, então eu desejo-vos um excelente feriado para todas vocês. Aproveitem, se calhar muitas pessoas vão trabalhar, não é? Mas quem ficar em casa, aproveitem imenso. Quem estiver em casa, por aqui não é feriado. E por aqui normalmente os feriados é sempre à segunda-feira, então sexta-feira nunca temos feriados. Pronto, olhem, eu fui no estante, apesar de estar em casa com ele, já não tinha assim leite, que o leite é fresco, eu queria fazer um bolinho, já não tinha aí ovos que chegasse para bolinho, então eu fui no estante ali ao mercadinho ao lado, fui buscar e eu trouxe até um chocolate diferente, para aí que eu vou buscar. E eu trouxe aqui aquelas coisinhas, vá, trouxe ovos, trouxe bebida de soja, trouxe sumo de laranja também, o meu preferido, esta marca aqui eu adoro, adoro muito este sumo de laranja aqui, até já vou beber um bocadinho, trouxe, está fresquíssimo, está ótimo, e também trouxe aqui um shampoo e amaciador, e eu uso qualquer um. O que estiver em promoção é o que eu uso. E o meu cabelo até adapta-se muito bem a qualquer tipo de shampoo. Então eu trouxe estes assim, olha, da Garnier. Foi este que eu trouxe. E eu gosto muito de usar a marca Kérastase, mas ela é muito cara. Eu usei durante um tempo, acabou, depois não comprei mais porque custa-me os olhos da cara. Então eu uso qualquer um e o meu cabelo aceita bem. Pronto, foi isso que eu trouxe e eu ia-vos mostrar, já perdi o foco. Eu ia-vos mostrar o chocolate que eu trouxe, que eu vi lá, eu ia trazer Nesquik porque eu quero fazer um bolo magro. Então, eu ia trazer mesmo Nesquik, tinha lá uma caixinha pequenina de Nesquik. Aqui é caro, Nesquik. Uma caixinha pequenininha mesmo, 4 € e qualquer coisa. Eu acho que em Portugal é mais barato, acho eu. Então, eu trouxe este assim, que também custou 4 € e tal. Mas eu achei interessante que ele diz que é bom para beber, assim aqui, e também diz aqui que é bom para fazer bolos. Então eu trouxe, vou fazer um bolinho mármore e acho que vai ficar muito bom. Eu espero que ele seja bom. Deixem-me cheirar. Eu gosto de cheirar o chocolate. Deixem-me cheirar assim. Cheira bem. Cheira Nesquik. Cheira Nesquik. Pronto. Pronto, eu vou fazer e é isso. Pronto, e agora vou comer é. Ah, onde é que estão? Ah, estão no animal para mim. Até trouxe café também. Eu nunca comprei este assim. Espero que seja bom. Porque não tinha do que nós gostámos, o Starbucks. Então, eu trouxe este e trouxe batatas fritas. Hoje está-me a apetecer, hoje estão naqueles dias que está-me a apetecer algo, mas eu não sei se me apetece algo doce ou algo salgado, não sei o que é que me apetece, sei que estou assim um bocadinho desconsolada, sabem? Sabem quando estamos assim desconsoladas e não sabemos bem o que é que nos apetece? Eu estou nesses dias, então trouxe umas batatinhas, a ver se é isso que me vai satisfazer, a gula, e eu normalmente gosto muito das batatinhas aquelas cor-de-rosa. Traz, sabem, a cebola, pronto, eu não sei, é uma embalagem cor-de-rosa, eu gosto muito, mas eu trouxe original até por causa dos miúdos, que eles gostam, e eu trouxe as originais,
Batata frita para mim, as Pringles são as minhas preferidas. Adoro. Entretanto, vou então tirar o quispo, porque eu já estou aqui de quispo. E vou ver se faço o bolinho mármore. E olhem, eu coloquei aqui a árvore com as pilhas. Já está aqui ligada há uma série de dias, que eu esqueço-me de desligar à noite. E elas ainda duram, olhem. As pilhas são mesmo boas. Eu acho que a pilha é de género de uma Duracell, sabem? Só com outro nome. Porque elas foram bem caras, mas valeu bem a pena porque está aqui há uns dias grandes. E eu esqueci-me de desligar. Aliás, eu esqueci-me deste local completamente, olhem. Supostamente ainda estávamos no dia 2. Eu tenho que mudar isto. E tu estavas no dia 2, nunca mais mexi aqui. Caiu aqui, ó. Pozinho da árvore. Mas pronto. Esta canequinha até foi o André que a colocou aqui. Ele colocou aqui. Mas tudo isto para dizer que as pilhas que eu comprei foram caras, quase 10 euros, mas valeu bem a pena, porque está aqui lindíssima. Deixem-me só mudar aqui a data, porque está uma vergonha. Não pode ser. Hoje são 7 aqui, apesar do vídeo sair amanhã, dia 8. Hoje são 7, então eu vou colocar aqui o dia 7. Ups, onde é que está? Dia 7. E hoje é quinta-feira. Onde é que está? Eu vou colocar aqui quinta-feira. Sim. Vou colocar aqui então dia 7. Okay. E aqui dezembro. Pronto. E eu agora até estava a olhar para o meu cabelo. Ele cresceu imenso de agosto para aqui. Eu quando fui a Portugal, eu pintei, como vocês viram, e cortei por aqui. E ele já cresceu imenso. Eu acho que agora não vou cortar tão cedo. Eu gosto dele, gostei dele curtinho, mas eu acho que no dia a dia, para mim, o ideal é assim um bocadinho mais comprido. Porquê? Porque ele assim curto e ele enrola para fora e eu detesto isso. Eu detesto, mas estou sempre assim a arranjar porque ele fica aqui todo enroladinho, parece uma menininha. E eu não gosto, então eu vou deixar crescer pelo menos por aqui, que eu acho que será o tamanho ideal. Já tive o cabelo compridíssimo, já tive o cabelo por aqui, enorme mesmo, ano passado. Mas depois decidi cortar, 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 até que chegou a este ponto. Mas agora vou deixar mesmo crescer mais um bocadinho, porque faz-me impressão ele embarrar aqui nos ombros e ficar assim todo para fora. Eu vou então agora fazer o bolinho mármore. Eu já tenho aqui os ingredientes todos prontinhos, tudo prontinho para fazer. Já tenho o forno pré-aquecer, tenho aqui a forminha para untar e eu vou-vos mostrar o que é necessário para fazer este bolinho. Tenho aqui tudo prontinho já. Olhem, então, para este bolo mármore, o que é que nós vamos precisar? Eu já tenho aqui tudo separado. Nós vamos precisar de 3 xícaras de farinha. Eu ainda não peneirei. Quando eu peneirar, eu vou colocar aqui dentro. Vamos precisar também de 2 xícaras de açúcar, 4 ovos, estão aqui também já separadozinhos, 3 colherzinhas de manteiga. Ela devia estar à temperatura natural, sabem? Ela está mais ou menos. Mas eu tentei aqui separar 3 colherzinhas de margarina. Aliás, não é manteiga, margarina. Uma colherzinha de chá de fermento. E uma chávena, uma xícara de leite. A xícara que eu estou a usar é esta assim. Olhem. De 250 ml é a que eu estou a usar. Pronto, tenho aqui tudo prontinho. Agora vou-vos explicar quais são os procedimentos para fazer o bolinho. É muito fácil de fazer. O segredo depois para o bolo mármore é separar metade da massa para colocar o chocolatezinho que eu já tenho aqui. O chocolate é o tal que eu vos falei que eu comprei da Cadbury. Estão a ver? Eu coloquei aqui 3 colherzinhas. A receita pede 2, mas eu coloquei à volta de 3 colherzinhas de chocolate para ficar assim mais chocolatudo, sabem? Então, em primeiro de tudo, eu vou colocar então os ovinhos aqui para dentro.
4 ovos. Vou colocar também o açúcar, 2 chávenas de açúcar e a margarina também. Vou colocar aqui para dentro. Vou bater isto tudo e só depois é que vou começar a acrescentar o resto dos ingredientes, que será depois o leite, a farinha e o fermento. Esqueci-me de vos dizer que o leite é morno e o leite vai-se colocando aos pouquinhos enquanto estamos a bater, sabem? Vou colocar a farinha, que eu já peneirei a farinha. Ela já está peneirada, então é só colocar aqui para dentro, com cuidado, e colocar então a colherzinha de chá de fermento também aqui junto. A massinha está pronta, agora o que é que eu vou fazer? Eu vou colocar metade da massa aqui dentro na forma, deixem-me baixar-vos aqui um bocadinho. Eu vou colocar metade da massa aqui dentro na forma, mais ou menos metade, sabem? Metade da massa aqui. Agora o restante. Vou colocar o chocolate aqui dentro, o chocolatezinho. Os 3 colherzinhas de chocolate aqui e vou bater este à parte para fazer então o bolinho mármore. E agora vou colocar este restante aqui dentro. Deixa-me só para não fazer as neiras aqui dentro assim. E depois eu vou mexer com uma faquinha. Eu não tenho daqueles palitos brancos, então vou só dar assim uma mexidela de leve com a faquinha, que é para ficar aquele efeito mármore, sabem? No bolo. Então eu acho que vai ficar maravilhoso. Então eu vou fazer só assim. Agora só vou colocar no forno a 180 graus, 45 minutos. Olhem então, o bolinho já está prontinho. O meu forno queima sempre imenso dos lados e não coze muito bem no meio. Eu não sei como hei de controlar isso, mas eu espero que ele seja bom, porque ele parecia muito assado à volta e cru no meio, sabem? Mas vamos abrir. Eu tenho que abrir porque está tudo ansioso para comer bolo. Vou colocar aqui um pratinho, vou abrir. Eu sei que ele ainda está morno, não devia abrir assim. Mas... eu não devia abrir assim ainda meio quente, mas está tudo ansioso para provar o bolo. Então... eu decidi... abri-lo aqui para vocês verem como é que ele está. Aí ele fica com muito bom aspecto. Não está bem, bem, bem mármore, mas ficou com bom aspecto. Ele ficou com mais chocolate sobressaído do que... do que propriamente o branco, sabem? Está a satisfazer porque ele está quente.
Mas eles não podiam esperar pelo bolo, sabem? Eles querem comer. Então, mas olhem. Estou bem cozidinho por dentro. Está bonito. Muito bonito assim por dentro. E acredito que seja muito bom. Ele está fofinho, olhem. Bem fofinho. E este também ficou assim bem fofinho. Eu estava com medo que ele não ficasse bem assado no meio. Mas parece-me que sim, que ficou assadinho no meio. Então, está aprovadíssimo. Ainda não ficou assim muito mármore, que eu se calhar nem devia ter mexido com a faca, sabem? Devia ter só despejado chocolate, mas ele está muito fofinho mesmo. Agora daqui um bocadinho eu vou deixar só arrefecer, porque o bolo quente não diz o sabor que é, e depois provamos juntas. Vou então aqui provar o bolinho com vocês, ele ficou com muito bom aspecto. Ele não ficou, foi assim muito mármore, mas pronto. Não ficou muito mármore, mas ele ficou assim com um bom aspecto. Bem cozidinho, bem fofinho. Está mesmo muito bom. Só façam. É muito bom. Assim, ele não está doce, doce, mas para o meu gosto está bom. Mas se vocês quiserem um bocadinho mais doce, ou usam um chocolate que seja docinho, mais doce, que não seja tão amargo como este, ou então colocam mais um bocadinho de açúcar. Para o meu gosto, que eu não gosto das coisas demasiado doces, está bom. Eu acho que vou terminar este vídeo por aqui. Eu tenho o Afonsinho doentinho, então ele precisa muito da minha atenção. Eu não sei se vou conseguir editar o vídeo para sair amanhã. Eu espero que sim. Eu vou fazer tudo por tudo, nem que me deite um bocadinho mais tarde, para conseguir enviar para amanhã. Mas se não conseguir, peço imensa desculpa por isso, porque realmente está doentinho, precisa muito da minha atenção. E é isso, olhem, espero muito que vocês gostem deste vídeo, espero muito que vocês gostem de estar por aqui. Não se esqueçam de deixar o vosso gosto, subscrever o canal quem não é subscrito, que é muito importante para mim, partilhar com amigas. E é isso, eu vejo-vos no próximo vídeo. Muito obrigada a todas que estão aí desse lado a acompanhar este Vlogmas. E pronto, um beijinho muito grande e até ao próximo vídeo. Tchau!